Pacientes que estão internados no HGE denunciam o atraso na realização de procedimentos cirúrgicos ortopédicos. É o caso de Gustavo Rodrigues, um dos pacientes internados. A esposa dele contou que o marido quebrou em 3 pedaços a região da bacia, que durante 16 dias o HGE não o atendeu como deveria. Veja na reportagem de Alan Garcia. Dentro de um leito, 5 pacientes à espera de uma cirurgia ortopédica. Sou o Jefferson, vou fazer um mês, estou aqui na cama, espero a cirurgia do fêmur. É Denilson, estou aqui esperando a cirurgia, está mais de um mês já, uma agonia a mais. Oi, sou o Carlos Aragão, estou aqui há 10 dias, estou com a cirurgia na perna já. O senhor aqui também, uma cirurgia no braço, ele está dormindo, está com o braço engessado. E o meu esposo, uma cirurgia da pubis. Savina, casada com Gustavo Rodrigues, um dos pacientes internados, conta que o marido quebrou em 3 pedaços a região da bacia e que durante 16 dias o HGE não o atendeu como deveria. A gente precisou comprar medicamentos, fraldas, luvas. E muitas vezes ele pedia medicamento para dor, que a dor dele era muito forte, e dizia que só na hora que o médico prescreveu, né, não tinha algo para auxiliar. Também assim, a higiene pessoal, a gente tinha que trazer as coisas de casa, que aqui eles não disponibilizavam essas coisas. Gustavo foi transferido na manhã desta segunda-feira para o Hospital da Mata, em União dos Palmares. E para o desespero deles, o médico que o atendeu questionou por que a equipe médica do HGE não realizou procedimentos fundamentais que podem evitar complicações no futuro. Os médicos daqui do HGE não tinham colocado um fixador no quadril dele, porque a fratura dele é uma fratura um pouco complicada, é três regiões na mesma parte, né, do quadril, e o fixador ajudaria a não piorar, né, a situação dele, o caso dele. E até agora, aqui, né, não foi feito nada, só lá que estão vendo essa questão. Cada tempo perdido importa no caso de todos esses pacientes. Savina e o marido estão na esperança que a cirurgia seja realizada nesta terça-feira. Mas eles enfrentarão meses difíceis por causa da recuperação e também por Gustavo ser a única pessoa a trabalhar na família. Eu tenho 2 crianças pequenas, a mais velha de 2 anos, o bebê de 10 meses, e ele que provia tudo da casa. Ele não trabalhava de carteira assinada, era assim, trabalhava um dia em um local, outro dia em outro, e a gente paga aluguel, tem as crianças. O tratamento dele vai ser um tratamento bem complicado, que é 3 meses só em cima da cama, com as ferragens no quadril. E depois vem a questão de cadeira de rodas, de fisioterapia, para ele reaprender a andar. Ele não vai poder assim trabalhar nem tão cedo, né, como a gente fala. Aí vai ser bastante complicado mesmo. E aí nós estamos aqui para tentar ajudar vocês, né? Qual é o teu apelo? O que é que você gostaria tanto de pedir? Eu gostaria de pedir, assim, quem puder ajudar na área da saúde, ajudar ele nesse tempo, né, de recuperação dele, na questão de cadeiras de rodas, fisioterapias, eu peço esse apelo. Peço também a questão de fraldas, que ele vai precisar de fraldas, materiais para fazer curativos, né, que ele vai fazer a cirurgia, esse material. E também, por outro lado, peço ajuda para a gente em casa, né, para as crianças, para as doações que vêm nesse momento, que puder doar, ou de uma forma ou de outra, eu agradeço, a gente agradece, vai ser bem-vindo, qualquer tipo de ajuda. Tá aí, né? Uma família que pede ajuda para quem quiser colaborar, mas a ajuda principal tem que vir do governo do estado, né? Da Secretaria de Estado da Saúde, que tem que viabilizar condições para que os médicos trabalhem. Porque veja só, quem está lá sabe a realidade, né? Falta de insumos. Veja aqui na reportagem, ela fala da demora para se fazer uma cirurgia complexa, como no quadril, mas também está faltando luva, está faltando pomada, e não é mentira, porque não é a primeira nem a segunda reportagem que a gente mostra aqui denunciando graves problemas dentro do HGE. E ficamos nos perguntando, né, quando é que a Secretaria de Estado da Saúde vai melhorar, não é nem resolver, mas pelo menos melhorar a situação desses pacientes.
Solta aquela imagem lá de como é que está hoje o HGE, a principal emergência pública do estado de Alagoas, que está ao léu. Olha só, gente, essas pessoas aí, elas não têm para onde ir. A verdade é essa, ficam esperando às vezes um mês para irem para Coruripe, para outros hospitais de referência, lá também não tem vaga, é um desespero. Olha só a situação de uma pessoa que não pediu para estar aí, é um acidentado. O governo precisa chegar junto, tem que agir rápido. O que está faltando para investir, para melhorar? As pessoas dependem desse serviço público. Então, a gente entrou em contato com o governo do estado, até agora estamos aguardando uma resposta para esse descaso e com essa vergonha. A assessoria do HGE não deu retorno sobre essas denúncias aí da demora, porque está demorando tanto para transferência, falta de insumos, mas fica aqui também aberto o espaço para a Secretaria de Saúde, né, que é quem finalmente responde por esse descaso na saúde aqui no estado. Olha, sobre a denúncia do paciente que passou 16 dias esperando por cirurgia ortopédica no HGE, o hospital esclarece que o paciente de 35 anos foi transferido para o Hospital Regional da Mata hoje de manhã, onde receberá o tratamento especializado para correção de uma disjunção da sínfise púbica. Ele foi admitido no último dia 7 de janeiro, depois de sofrer uma colisão, e recebeu atendimento multidisciplinar das áreas vermelha e verde, com assistência de especialistas e a realização de exames de imagem. Mas passou bastante tempo esperando por um socorro que era de emergência, né? Foi transferido, mas a família ficou muito preocupada com a demora que pode trazer algum dano na saúde desse paciente no futuro. Esperamos que a recuperação seja boa nesse outro hospital.